Olá, tudo bem? Então, hoje eu vou fazer esse motivo aqui, tá? Com essa flor colorida. Vamos lá. Para começar, eu vou fazer o miolinho da flor, tá? Com o fio laranja. Aqui eu vou começar fazendo um laço mágico, tá? Assim, desta forma. Pego aqui uma laçadinha, puxo e faço uma correntinha para prender. Aqui dentro dessa argolinha, vou fazer um ponto baixo, aqui dois, três, quatro, cinco, seis, aqui sete, oito pontos baixos, tá? Eu pego aqui na primeira e prendo com um ponto baixíssimo, ok? Bom, feito isso, faço uma correntinha aqui nesse mesmo lugar. Vou fazer um ponto baixo, novamente nesse mesmo lugar, um ponto baixo. Faço aqui uma, duas, três correntinhas. Aqui no seguinte, um ponto baixo, no mesmo lugar, um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas de separação. E aqui no seguinte, eu vou repetir. Dois pontos baixos nesse mesmo lugar, separado com três correntinhas. Dois pontos baixos no ponto seguinte. Uma, duas, três correntinhas de separação. No seguinte, dois pontos baixos. Uma, duas, três correntinhas de separação. No seguinte, dois pontos baixos. Uma, duas, três correntinhas. No seguinte, aqui, dois pontos baixos. Uma, duas, três correntinhas de separação. Aqui no seguinte, um e dois. Vou contar aqui a argolinha. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. E falta aqui a última, né? Três correntinhas. Eu pego aqui no primeiro ponto baixo e faço um ponto baixíssimo, ok? Agora eu vou fazer assim. Eu vou fazer uma correntinha. Vou pegar a minha agulha. Vou pegar aqui, ó, ponto baixo em relevo. Os dois ao mesmo tempo, assim. Eu vou sair bem aqui na argolinha, tá? De três correntinhas. Puxo uma laçadinha ali e faço ponto baixo. Vou fazer uma correntinha meio que larga, dessa forma, ó. Ok? Novamente, ó. Eu venho nesse espaço, nesse mesmo espaço, e saio no outro, tá? Puxo aqui a laçadinha e faço um ponto baixo e alargo um pouquinho e faço uma correntinha. Novamente, ó, nesse mesmo espaço, pego os dois pontos baixos em relevo, puxo um pouquinho e faço o ponto baixo. Uma correntinha larguinha. Ó, é assim que eu vou fazer o miolinho, tá? Eu vou fazer assim, dessa forma, até o final aqui. Rapidinho aqui, ó. Bem facinho. Ó. Mais um aqui. Ai, desculpa. Ponto baixo e uma correntinha. Ponto baixo e uma correntinha. Tá? Chegando aqui, eu pego aqui a correntinha onde eu iniciei, aqui assim, pegando as duas cordinhas, e faço um ponto baixíssimo aqui. Faço uma correntinha e posso cortar meu fio, que eu, agora eu vou trocar de cor, tá? Ficou assim, ó, desse jeito aqui. Então, olha só, meu linho ficou assim, tá? Então, aqui nesse espaço onde tem uma correntinha, em qualquer lugar,
Eu vou amarrar o meu fio aqui desta forma e já vou contar como uma correntinha, tá? Aqui duas, três, quatro correntinhas. Venho aqui nesse mesmo lugar, vou dar duas laçadas e vou fazer um ponto alto duplo. Novamente nesse mesmo lugar, um ponto alto duplo. Novamente nesse mesmo lugar, um ponto alto duplo. Tá? Ficando assim com quatro pontos. Faço duas correntinhas, passo para o próximo espaço e faço aqui quatro pontos altos duplos nesse mesmo lugar. Aqui dois, três e quatro, ok? Faço duas correntinhas de separação, passo para o próximo espaço e vou repetir novamente a mesma coisa. Então é assim que eu vou seguir fazendo até chegar aqui. Chegando aqui no final, eu fiz duas correntinhas. Eu conto aqui um, dois, três. Aqui na quarta correntinha, faço um ponto baixíssimo. Uma correntinha, aqui mesmo, nesse mesmo lugar, vou fazer um ponto baixo. Aqui no ponto seguinte, vou fazer um ponto baixo. Nesse mesmo lugar, mais um ponto baixo. No seguinte, faço mais dois pontos baixos no mesmo lugar. No ponto seguinte, eu faço apenas um ponto baixo, tá? Vou dar duas laçadas. Vou trabalhar agora aqui, ó, nessa parte, tá? Vou pegar em relevo aqui, assim, desta forma, e vou fazer um ponto alto duplo. Ok? Dou duas laçadas. Aqui nesse ponto alto duplo que eu acabei de fazer, eu vou pegar aqui no pezinho dele, assim, tá? E faço um ponto alto duplo. Aqui no ponto seguinte, vou fazer um ponto baixo. No seguinte, eu faço dois pontos baixos no mesmo lugar. No seguinte, dois pontos baixos no mesmo lugar. No seguinte, apenas um. Então agora eu vou repetir novamente. Duas laçadas. Eu vou pegar aqui em relevo o ponto baixo aqui, tá? Faço um ponto alto duplo. Dou duas laçadas. Eu vou pegar aqui embaixo no pezinho, assim, e faço um ponto alto duplo. Então agora é só repetir. Aqui no primeiro, um ponto baixo. Aqui no seguinte, dois pontos baixos no mesmo lugar. No seguinte, dois pontos baixos no mesmo lugar. Aqui no seguinte, um ponto baixo. E faço novamente aqui, ó. Pego em relevo, tá? Faço um ponto alto duplo. Duas laçadas, eu pego aqui no pezinho aqui embaixo. Tá? Assim, dessa forma, e faço um ponto alto duplo. Ok? É assim que eu vou seguir fazendo até o final. Então, a minha florzinha ficou assim, tá? E eu vou deixar ela aqui, reservada. Vou pegar outra cor, ok? E vou fazer aqui assim, ó. Um, dois, 3, 4, 5, 6, 7, 8 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5,
Aqui na sexta correntinha, pego apenas uma cordinha e vou fazer aqui um ponto alto. Aqui no seguinte, um ponto alto. E aqui no seguinte, um ponto alto. Ok? Faço uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vou virar aqui no ponto alto. Vou repetir um ponto alto, aqui no seguinte um ponto alto, e aqui no seguinte um ponto alto. Quando eu for virar, eu faço uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Viro, e aqui eu vou repetir novamente um ponto alto, dois, três pontos altos, tá? Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas, viro. E aqui novamente eu faço meus três pontos altos. Tá? Então aqui eu tenho um, dois, três e quatro, tá? Feito quatro vezes aqui. Faço duas correntinhas aqui nessa argolinha. Conto uma correntinha, duas. Na segunda, eu faço um ponto baixíssimo, tá? Duas correntinhas e viro. E aqui vou repetir meus três pontos altos. Um, dois e três. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas, viro. E aqui eu vou repetir novamente. Um, dois e três pontos altos. Então aqui eu tenho um, dois, três, quatro, cinco, seis. Eu vou fazer mais uma vez. Três, quatro, cinco correntinhas, viro. E aqui eu vou fazer meus três pontos altos. Dois e três, ok? Então, se você olhar assim, aqui eu tenho três argolinhas, tá? Agora eu vou fazer duas correntinhas. Vou pegar a minha flor, eu vou trabalhar na pétala, tá? Então, aqui tem aqui o ponto em relevo, aqui tem um ponto baixo. Dois aqui no terceiro, ok. Eu vou fazer um ponto alto aqui no terceiro ponto baixo da minha flor, duas correntinhas. Vou virar a minha peça e aqui eu vou fazer meus três pontos altos. Então eu vou e volto, tá? Aqui. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Viro novamente. E aqui eu vou repetir novamente meus três pontos altos. Aqui, dois e três. Faço uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas e viro novamente. E aqui eu vou repetir meus três pontos altos. Um, dois e três. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Viro e aqui eu repito novamente. Um, dois e três pontos altos. Ok? Agora eu vou trabalhar na pétala seguinte, tá? Então aqui eu vou fazer uma, duas correntinhas. Aqui na pétala seguinte, vou contar o ponto baixo. Um, dois, e aqui no terceiro, faço um ponto baixíssimo.
duas correntinhas, tá? Viro. E aqui eu vou fazer meus três pontos altos. Um, dois e três. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Viro novamente. E aqui eu vou repetir novamente meus três pontos altos. Dois e três. Faço duas correntinhas. Venho aqui no ponto baixo seguinte e faço um ponto baixíssimo. Ok? Duas correntinhas. Viro novamente. E aqui eu vou repetir um ponto alto, dois e aqui três. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas, viro novamente. E aqui eu vou repetir. Sempre vai ser assim, tá? Sempre repetindo as cinco correntinhas para fazer a argolinha e os três pontos altos, tá? Então agora eu faço aqui duas correntinhas e vou trabalhar na próxima pétala, fazendo a mesma coisa que eu acabei de fazer aqui, tá? Então aqui eu pulo um ponto baixo, dois, aqui no terceiro eu prendo com um ponto baixíssimo, faço as duas correntinhas e viro. Tá bom, então eu vou continuar fazendo aqui e já venho mostrar para vocês quantas vezes vocês vão ter que prender assim, duas vezes. Só essa primeira aqui é uma vez só, tá? E vai ficar assim, ó, desse jeito, tá? Então aqui eu prendi uma vez com um ponto alto, fiz uma argolinha sem prender, prendi duas vezes aqui, mais duas, mais duas, mais duas, quatro vezes. Fiz uma argolinha sem prender e prendi uma aqui na próxima pétala com um ponto alto, a mesma coisa que eu fiz no começo, ok? Agora eu vou seguir fazendo, né, os três pontos altos, a argolinha de cinco, durante 11 vezes. Então aqui eu fiz, olha só. Aqui eu prendi, tá? Então, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, ok? Então, chegando aqui, eu vou fazer assim, ó. Vou dar uma laçada, vou pegar essa outra ponta, vou vir aqui, ó, tá? E aqui eu vou fazer um ponto alto aqui no seguinte, dois, e aqui no seguinte, três pontos altos. Faço uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. E vou virar. Agora eu vou dar uma laçada, vou vir aqui no ponto alto. Faço um ponto alto sem terminar aqui no seguinte, um ponto alto sem terminar e arremato. Vem aqui no ponto seguinte, um ponto alto sem terminar aqui no seguinte, um ponto alto sem terminar e arremato. Aqui no ponto alto seguinte, um ponto alto sem terminar e aqui novamente mais um ponto alto sem terminar e arremato. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Vou virar novamente. Aqui eu venho no primeiro ponto, faço um ponto alto. Novamente, um ponto alto. E novamente, mais um ponto alto. Tá? Então aqui eu diminuí para deixar três. Agora eu vou seguir fazendo três, quatro, cinco correntinhas e o grupinho de três pontos altos.
tá? Assim, dessa forma. Eu vou fazer aqui o meu para adiantar, depois eu mostro para vocês quantas eu fiz, ok? Então, aqui foi onde eu fiz a diminuição para ficar 3 pontos. Então, eu vou contar daqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ok? Agora eu vou emendar esta parte desse lado, tá bom? Então, olha só, aqui tem o fio onde eu iniciei o trabalho. Eu vou pegar a argolinha aqui, tá? Assim. Vou rodar assim, ó, dessa forma. Vira até aqui, tá? Então, aqui onde tem a cordinha, onde eu iniciei o trabalho, bem aqui, ó. Onde eu fiz as 5 correntinhas. Eu vou vir aqui, tá? Bem aqui. E aqui eu prendo com um ponto baixíssimo. Assim, ó. Ok? Faço uma correntinha e corto meu fio. Aqui, essa parte, a gente depois vai prender, tá? Aí depois eu mostro pra vocês como eu vou prender aqui, tá bom? Eu vou arrematar essa parte aqui, tá? Já fica pronto, ok? Então, eu vou virar aqui no avesso, tá bom? Aqui eu tenho só um pedacinho de fio. Vou fazer assim, ó. Eu vou entrelaçar aqui, ok? Só para prender meu fio. Ok? Assim, eu pego ali, puxo aqui e volto. E vou entrelaçando aqui, ó. Tá? Aí aqui eu faço um nozinho para não soltar. Ok? E passo o fio aqui por dentro novamente, ó. Assim. Ok? Agora fica bem firme, ó. Vou pegar aqui, ó, uma argolinha. Assim. E faço novamente, ó. Da mesma forma, ó. Por cima e por dentro, ó. Por cima, por dentro. E por cima e por dentro, tá? Aí eu passo a linha aqui. Assim, ó. Tá bom? E aqui eu vou fazer um nozinho e vou puxando assim, ó. Ok? Aí fica bem fechadinho. Agora é só dar uns nozinhos aqui. Assim. Peraí. Deixa eu puxar aqui. Novamente, puxo bem, escondo o fio, aí fica bem preso aqui, tá? Ó. Ok? Aqui já fica pronto. Bom, fica assim, ó. Bom, peguei outra cor aqui e agora eu vou fazer a folha que tem aqui no meio, tá? Então, olha só. Vou prender a linha bem aqui, ó, no meio. Ok? Amarro meu fio aqui. Assim. Ok? Vou fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10 correntinhas. Eu vou prender na segunda argolinha, tá? Eu venho aqui na segunda argolinha, pulo um na segunda, faço aqui um ponto baixíssimo, ok? Viro aqui desta forma, venho aqui na primeira correntinha, faço um ponto baixo. Aqui na seguinte, vou fazer aqui meio ponto alto, ok? Aqui no seguinte, um ponto baixo. Vou fazer mais uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 correntinhas. Eu venho na argolinha seguinte, essa argolinha, tá? E vou fazer um ponto baixíssimo, prendendo assim, ok? Aqui na primeira correntinha, eu faço um ponto baixo. Na seguinte, meio ponto alto. Na seguinte, um ponto alto. Aqui, meio ponto alto. E aqui no último, um ponto baixo. Ok? Um, dois, três, quatro, cinco, 6 correntinhas. Agora eu vou prender bem na flor. E aqui é o seguinte, coloquei até o marcador aqui para vocês verem, tá? Aqui tem uma pétala e aqui tem uma pétala, tá? Essas duas pétalas estão soltas. Então, aqui eu tenho aqueles dois pontos altos duplos, tá? Que eu fiz. Então aqui tem um. Eu vou vir aqui no segundo. Tá? Bem aqui nesse segundo ponto, vou prender aqui com um ponto baixíssimo. Assim dessa forma, tá? Vou virar aqui. Vou vir aqui na correntinha seguinte. Aqui. Faço um ponto baixíssimo. Aqui na correntinha seguinte, faço um ponto baixíssimo, tá? Um, dois, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Feito as 6 correntinhas, vou prender nessa primeira argolinha aqui, ó, tá? Então eu pego aqui por baixo. E faço aqui um ponto baixíssimo, ok? Agora eu vou trabalhar aqui na correntinha, tá bom? Então, aqui na primeira correntinha, vou fazer um ponto baixo, ok? Aqui eu arrumo, tá? Então, aqui no seguinte, meio ponto alto, no seguinte. Um ponto alto aqui no seguinte, meio ponto alto, e aqui no seguinte, um ponto baixo, tá? Aqui no seguinte, eu faço um ponto baixíssimo. Eu venho aqui na correntinha seguinte, vou fazer um ponto baixíssimo e vou fazendo aqui, ó. Dois ponto baixíssimo aqui no seguinte, três aqui no seguinte, quatro. Aqui eu cheguei na folhinha, tá? Então aqui ó, na mesma correntinha que eu fiz o ponto baixo, eu faço um ponto baixíssimo aqui também,
ok? E vou descendo aqui, ó. Mais um próximo. E aqui no próximo. E mais um aqui, ó. Aí eu faço uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Agora eu prendo aqui na próxima argolinha. Aqui, ó, tá? Com um ponto baixíssimo. Aí eu viro aqui, bem aqui na primeira correntinha, faço um ponto baixo. Aqui no seguinte, meio ponto alto. Aqui no seguinte, meio ponto alto. Aqui no seguinte, um ponto baixo. E aqui no seguinte, eu faço um ponto baixíssimo. Aí aqui na correntinha seguinte, um ponto baixíssimo. E vou fazendo assim, desta forma, tá? Aqui, ó. No seguinte, um ponto baixíssimo. E vou descendo, ó. Então, aqui eu cheguei onde tem essa folhinha. Bem onde eu fiz o ponto baixo, eu faço um ponto baixíssimo. Tá? E vou descendo aqui, ó. Um ponto baixíssimo. Aqui no seguinte, um ponto baixíssimo. E vou indo. Ok? Assim, desta forma. Tá? Então aqui eu já fiz um, dois, três, quatro, tá? Agora eu vou pegar nessa argolinha aqui, ok? E vou prender com um ponto baixíssimo aqui. Aí eu continuo descendo aqui, ó, na correntinha seguinte, um ponto baixíssimo. E vou descer até o último. Assim. E aqui tem mais uma. Ok? Aqui eu já posso cortar meu fio. Aqui é só ajeitar as linhas, né? Fica assim. É só ajeitar ela. Tá? Aí, dá uma ajeitadinha, puxadinha assim, ó. Só ajeita aqui, ó. Pronto. Vai ficar assim. Aqui também tem que ajeitar aqui. Pronto. Ok? Aqui é só esconder o fio. Então, no próximo vídeo, eu vou fazer, né, a parte aqui, ok? Pra ficar o motivo quadrado. Tá bom? Então é isso. Se vocês gostaram, deixe meu joinha, se inscreva no meu canal, compartilhe meus vídeos nas redes sociais e até a próxima. Obrigada, beijos, tchau!